to the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like you look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje saímos de Aparecida de Goiânia e viemos aqui na cidade vizinha, Hidrolândia. Eu vou mostrar aqui tudo para vocês. Espero muito que vocês gostem. Então, bora lá conferir. Chegamos aqui na feirinha, gente. Vou mostrar aqui um pouco para vocês. É a primeira vez que eu venho aqui. Olha aqui, gente, tem bastante verdura, muita coisa aqui, ó. Essa aqui, a linguiça, ó, gente, caseira mesmo, ó. Quanto tá a linguiça caseira? 25 quilos. 25? 25 reais o quilo. Isso já é um quilo da bandeja, né? Queijinho também. Queijo também, né? Ó, o queijo, ó, gente. Mel também, tudo naturalzinho aqui, ó. Barraquinha ali de plantas. Olha o tanto de plantas, gente. Futebol. Hã? A suculenta. As plantinhas. Esse aqui. Melhor alface é aquele ali. Aquele lá, né? Tá bom, espera aí que a mamãe tá vendo aqui. Esse aqui também é alface, né, amor? Esse aqui é o quê? Eu acho que esse aqui é o couve. Esse aqui é couve, moço? Rúcula. É rúcula? Você tem o couve? Tem não. Tem não, né? Tem alface crespa, alface americana, rúcula, alface roxa, berinjela, giló, quiabo, maracujá e coentro. Coentro. O melhor alface é aquele ali, ó. Americano. Esse aqui? Aqui é o lago de Hidrolândia. Gravar aqui um pouquinho pra vocês, gente, no lago aqui de Hidrolândia. Vamos andar aqui em volta dele e depois a gente vai descer e vou mostrar aqui pra vocês. Parece que a água é bem limpinha, né, amor? É. Isso é muito bonito, né? Interior, né? Pra fazer caminhada, ó. Nossa, que cidade bonita, gente. Tem um mirante ali no meio, ó, amor. Depois vamos lá. Que bonito. Tem esse do lado de cá, mas não é aberto ao público, ele é fechado, ó. Ah, tá. Nossa, é bonito também. Ah, mas tá uma vista muito bonita. Muito bonita. Uma cidadezinha tranquila, né? Interiorzinho. Interiorzinho. Próximo da capital, mas é bem interior. É interior. É como se fosse a região metropolitana, né, amor? Como se fosse ali Aparecida, Senador Canedo, ali, toda a região metropolitana. Bem pertinho mesmo. Aqui é um lote na parte de 458 mil. Bairro planejado. É. Muito bonito. Parece um pouco com o Rio Verde, né, amor? É. Só que o lago de Rio Verde é bem maior.
Só que não é tão limpinho igual tá aqui, né? É. Pelo menos na época que nós fomos lá, tava bem judiado, tava bem sujo. Os coqueiros. O pé tá longe. Hã? Os pés de coco, meu filho. Vamos descer um pouco, nós sentiu. É. Vamos descer um pouco. Até o ar é diferente, né, amor? Ar ali puro é mesmo. Nome ali, ó. Tem um nome lá na frente, ó, gente. Não sei se dá pra vocês verem. Depois eu vou passar lá pra vocês verem. Vamos descer aqui. Leva, mamãe, deixa aqui. Pode levar. Mostrar mais de perto aqui pra vocês. A água é limpinha, amor. Água limpinha, gente. Nossa, mas é muito bonito. Muito bonito mesmo. Aí ali é a BR-153, né, amor? Onde tá passando os carros? BR-153. Ali é a BR-153, ó, gente. Vai pra São Paulo, Minas Gerais. É, São Paulo, Minas Gerais. E aí vai. Muito bonito. Mas pode banhar aqui? Pode, vai, mas não trouxe nada pra banhar. Será que pode, amor? Ó, cuidado, viu, Gabriele? Heitorzinho aqui. Custozinho da mamãe. E a Bibi lá já tá indo ali. Vão devagar, viu? Cuidado, pede a mão aí do Heitor, segura na mão dele. Ai, gente, que lindo aqui. Muito bonito. Cuidado, viu, meus filhos? Cuidado, ó. Aqui já é fundo. Aqui podia ter uma proteção, né? Calma aí, Heitorzinho, espera. A água é bem limpinha. O Fábio criou um TikTok, gente. Abriu uma conta no TikTok. E aí tá fazendo um vídeo ali, ó, pro TikTok. Gente, segue ele lá, depois eu vou... É, depois falar... a gente coloca aí pra vocês. Tá bom? Ele já tem vários vídeos lá no TikTok. Eu falei até pra ele fazer shorts. Aí eu não sei se ele vai fazer shorts, não. Mas tá com os vídeos até bom lá, gente. É muito boa a natureza, muito bom ver a natureza. Muito bonito, gente. Viemos essa outra parte aqui, ó, gente, é bem arborizado, muito bonito mesmo. É tipo um bosque, é muito bonito, olha só. Ali, ó, esse outro lago, a prefeitura tá... É, esse outro lago aqui, ó, gente, eles estão organizando aqui, ó, e vão construir. É bem fresquinho aqui, nossa, é muito bonito. Isso aqui é natural, ó. É natural, né? É. O Fábio tava falando, gente, que aqui é tudo naturalzinho, tem uma bica, né, amor? É. Tem uma bica e aí eles construíram. Vou descer aqui, vou mostrar pra vocês. Quer água? Tem um som ligado ali. Vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, gente. Não vou ficar muito falando, porque senão pode dar direitos autorais. Que o povo tá com som bem alto ali. Olha que lindo, gente. É muito bonito aqui, ó. Tá vendo? Tudo naturalzinho. Nossa, que bonito. É. Dá, né, Gabriele? Mas é mais barrento, né? Ali a família descendo. Eu vou é. Nossa, mas é muito eu bonito. Vou é ali. Cuidado, minha filha. Tem peixe. Tem peixe, hein? Será que você pode pescar, amor? Pode. Pode? Tem nenhuma placa proibindo. É mesmo, gente. Não tem nenhuma placa proibindo. Vamos pescar a próxima vez que vier aqui.
Tá gostando aí, Tozinho? Uhum. Tá? É bonito, né? Uhum. Vou tirar aqui meu sapato, gente. Eu vou descer aqui também. Cuidado. Vou descer aqui, gente. Vou mostrar ali pra vocês. É Brita. Tô descendo aqui, gente. Ai, quase caí. Formigueiro aqui. Ai. Cuidado, mamãe. Ai, socorro. Ah. Ai, que bonito. Gostei daqui. Ó, tô ouvindo barulho de cobra. Cobra? Você tá ouvindo barulho de cobra, Gabriela? Aham. Uhum. Que jeito é esse barulho que eu não tô vendo? E os carros passando ali, ó, gente, na BR-153. Ah, aqui dá pra ver melhor o nome, ó, é, da cidade. Mas a gente vai passar lá em frente. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Descemos. Opa! Ia caindo! Torceu o pé aqui a Gabriele, gente. Descemos aqui nesse outro lado aqui, ó. Desce lá na frente, meu filho. E aí a gente vai mostrar ali pra vocês. Do outro lado ali. Cuidado, meu filho. O Fábio já tá lá na frente com o José Miguel. E a gente tá descendo aqui. Ah, não. Quer? Cardume de tilápia que ele falou. Ai, tô correndo. O Fábio disse que tem um cardume de tilápia ali, gente. Ah, deixa eu ver se eu consigo gravar aqui pra vocês. Lá, elas lá, ó. Não tô. Sorte lá, olha lá, ó, tá pertinho ali, deixa eu ver. É um cardume aqui, ó, gente. Um monte de peixinho aqui, ó. Você cai e morre. Tô tendo cuidado, mamãe. Mamãe sabe nadar. Mamãe foi criada, foi no Rio Araguaia. Viu elas pulando ali, caçando comida? Aham. Uhum. Quer ver? Elas. Nossa, amor, desse lado aqui é mais bonito, né? E o vento vem melhor. E o vento mesmo, vento geladinho. Bem fresquinho. Essa aqui é comida pra essa, ó. Podia ter trazido, né? O que elas querem comer, ó. Aquelas aqui, ó. Tô com medo de descer e escorregar. Pode entrar dentro da água? Pode. Você tá com o celular não, Gabriela? Tô. Pois é. Aqui. Você vai molhar a roupa? Gabriela inventou aqui, gente, de descer. Olha o tanto ali, ó, de tilápia lá. Uhum. Pode descer só até aqui, aqui é a fila. Ó, mamãe. Um tanto. Tá bem no pé da Gabriela.
É muito bonito aqui, ó, gente. À tarde, né, amor? Deve ser muito bom, né? À tarde deve ser muito bom aqui, ó, gente. Tudo na sombra. Com certeza o pessoal faz caminhada aqui. Deve ser muito bom. Vamos tirar a foto minha aqui? Vou tirar a foto, tá? Cuidado, Heitorzinho, viu? Eu consigo nadar. Você consegue nadar? Você não sabe nadar ainda, não. Não, vai molhar o celular, minha filha. Chegamos desse outro lado aqui, gente. Olha que bonito. Aí desse lado aqui, gente, tem essas proteções aqui, tá vendo? Essas proteções são de ferro. Olha aí. É muito bonito. Esse lado aqui é mais fundo. Bem mais escuro. Cuidado, viu, vocês? Olha aí, gente, que bonito. É, mais fundo. Eu acho que é por isso que tem as grades, porque deve ser a parte mais funda. Olha, a água daqui é muito linda, é verde. Aham. Uhum. Zé. Vem com o José. Quem, mamãe? Eu acho que ele já tá querendo um mamazinho. Cuidado, minha filha, com seu irmão. Aqui é bem mais fundo, ó. Olha que mais bonito, fundo gente. De onde nós estávamos é, ali, ó. Uhum. É por isso que tem essas proteções aqui. Deve ser a parte mais funda. Nossa, que água daqui. É muito bonito. Ó, mamãe, mostrei o baixo verde, ó. Uhum. Mostrei aqui. Não dá pra perceber muito, né? Gisé, você tá gostando, Gisé? Você tá gostando? Tá? Você tá gostando, meu amor? Mamãe, é? Pode andar. Uma pausa aqui, gente, pra alimentar o bebê. José Miguel tá mamando, né, meu amor? Aqui, meu olhinho, gente. Eu tô mamando, gente. Tô fazendo meu lanchinho. É, meu amor. Tá gostando do passeio aqui em Hidrolândia, meu amor? Eu quero pegar, gente. Quero pegar esse celular, gente. Né, meu preto, lindo. Olha só que paisagem bonita. Aqui é a vista, gente. Tá vendo? Heitorzinho tá vindo aqui. Cansou, meu filho? Uhum. Cansou? Senta aí um pouquinho na sombra, né? Uhum. Daqui a pouquinho a gente vai almoçar. Você tá gostando? Uhum. O que você achou mais bonito? A água. A água? É bonito, né, meu filho? Uhum. Muito bonito. Uhum. O Fábio e a Gabriela tá ali vendo a paisagem, estão tirando foto. Olha, mamãe! O quê? É os peixinhos, gente. Pode tem muito peixinho. Pode não, meu filho, pode não. Se você escorregar lá, ó, você cai e você morre, que aqui é bem fundo. Não, eu vou jogar bem aqui, ó. O Fábio tá jogando aqui uns farelos, gente, pros peixinhos. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui e mostrar pra vocês. Ah, eles estão pegando. Cheio, gente. Muito peixinhos. Ó, o cardume. Cardume de peixinhos. Olha que bonito. Olha só que lindo. Da natureza, olha. Pai, eu quero jogar. Que maravilhoso, ó. Que lindo, tem muito peixe aqui, gente. Deus é perfeito, ó. Olha aí. Olha. Ó, vou jogar. Vou jogar um pouquinho. Que bastante. Olha. Tem até peixe maior, amor. É. Tem peixe maior, gente. Eu não sei se tá dando pra vocês verem aí na câmera, mas tem peixe bem grande. Ah, um tanto de peixe. Olha aí. Posso dar um pouquinho? Está vindo pegar, ó. Que bonitinho. Estão brigando agora, amor. Olha o tanto aqui. Olha que peixe bonito. Ai, eu quero usar. Tem muito peixe, gente. Pega o preto. Deixa que eu queria descer aqui.
É por isso que o homem tava pescando ali, né, amor? Tem muito peixe mesmo. Mas e? Espera. Uma pausa aqui agora, gente, pro almoço. Paramos aqui. E aí eu tô aqui, ó, com o José Miguel. Tá dormindo aqui. Tô olhando ele aqui, né, gente? Que aí o Fábio foi colocar a comida, mas a Gabriela. E aí depois eu vou. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting alone. I should have done so much more. I've given you the things you asked before, and I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Gente, chegamos lá de Hidrolândia. Vou mostrar aqui pra vocês as coisas que nós compramos lá na feirinha. Compramos essa linguiça aqui de porco. Ela é apimentada. Ela é muito cheirosa. O homem lá disse que ela é muito gostosa. Mas deve ser mesmo, que é caseira. Mas o cheiro é muito bom. E aí nós compramos essas mudas. Essas mudas aqui é de coentro. Aqui tem 10 mudinhas de coentro. Essa aqui é o que, Gabriela? Você lembra? Eu nem lembro, gente, o que é esse aqui. Esqueci. Ah, é rúcula. Essa aqui é rúcula, gente. São 5 mudinhas, mas tem várias, tá vendo? E aí dá pra me plantar aqui, ó. Vai crescer bastante. Peguei dessas aqui também, ó, de alface. Alface crespo, né? Uhum. E alface roxo. Aí depois eu vou plantar. Vou mostrar tudo pra vocês também quando eu for plantar. E compramos também, gente, esse pé de pimenta. Olha que pimenta bonita. Ele é pequenininho e já tá cheio de pimenta, tá vendo? Olha só. E aí eu vou colocar ele numa lata, vou plantar numa lata. E essa pimenta aqui, ó, gente, não é de cheiro. Essa pimenta, a mulher disse que ela fica grandona e bem vermelhinha. E aí depois eu vou plantar ela também e mostro aí pra vocês, compartilho aí com vocês. Então foi só isso, né, que nós compramos lá, Gabriele? Foi só isso, gente. Mas lá em Hidrolândia, gente, é muito bom. Nossa, um ar puro. Se vocês verem, interiorzão mesmo aqui do Goiás, sabe? É como se fosse região metropolitana, gente, porque é bem perto de Goiânia, bem pertinho de Aparecida mesmo. Nós fomos rapidinho e já voltamos já. Curtimos lá um pouquinho, né, a lagoa. Nossa, mas é muito bonito, gente. Depois nós vamos voltar lá e vamos fazer um piquenique. E aí eu gravo lá pra vocês. É muito bom lá mesmo. Vamos pescar também. E aí vai ser um dos próximos vídeos aí. Eu não sei o dia que a gente vai, mas eu vou estar gravando pra vocês. Então, vou finalizando o vídeo aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar neste dia. Se você gostou, deixa seu like, compartilhe o vídeo aí com mais pessoas. Então, Deus abençoe a todos. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau! Fiquem todos com Deus!